dominando essa bola. Não está impedida, a condição é legal. Pode ser o segundo gol. Saiu, vai fazer e gol! Gol! Da Ferroviária, Robson! E que gol bonito, hein? Robson saiu na cara do goleiro ali. Ele teve tranquilidade, driblou o goleiro e chutou de pé na esquerda. Um futebol solto, leve, contra um frágil, lá vem a Ferroviária. Olha a Ferroviária de novo, o Robson roubou essa bola, bateu no cantinho, gol! Gol! Da Ferroviária! Robson aumenta! Robson também bateu no cantinho, rasteiro, o Brás não conseguiu chegar na bola, que caprichosamente ainda bateu na trave. Ferroviária vem tocando bola, vem chegando ali no Léo Carvalho, cruzou essa bola, o desvio de cabeça, gol! Gol! Da Ferroviária! Subiu, você confere comigo no replay, o Robson, e fez tudo igual, 1-1. Do Wellington Amorim, acaba roubando a bola, boa bola, boa bola, lá vem a Ferroviária, pode sair o primeiro gol, saiu e gol! Gol! Da
Ferroviária! Robson! E o Robson saiu na cara do goleiro com tranquilidade em cima do goleiro, tocou no cantinho, tirou o goleiro do lance, 1-0 Ferroviária. Cruel, muito cruel esse Robson. Sobra de bola ainda, acabou ficando com o Elton ali. Tocou legal, a condição é legal. Pode ser agora, vai fazer. Gol, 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 gol! Robson é o nome dele, o craque da camisa número 8. Golaço, golaço do Robson. Teve tranquilidade, driblou o goleiro, conseguiu tocar pras redes e se torna artilheiro da Copa Paulista. Oitavo gol do Robson na competição. All I can breathe is your life. And soon
chorar.